Levantado? Será que ele sai? Só sai ali. Não, por aí sai não. Então ele tem que levantar mais, é. Se levantar ele, aí eu levanto. Aqui, então, ele só sai lá, ó, naquele canto lá. E é ali, é assim. Você pode ver assim, sai não? Sai não. Sai não. Vamos bater mais. Vai descer. Tá ali, né? Lá pra cima, ele subiu, então ele tem que sair. Ah, é esse anel de cima. Ah. Como é que ele sai? Que ele também está apertando mais, ó, assim. Ele enxerga o cara, mano. Cuidado, sai daí, cara. Vai dar uma rapada. Vai. Segura aí, irmão. Segura. Deixa aí, ó. Deixa aí, só vai que você acaba novo. Você lembra do tempo que tu roubava a banana, coco? É. Roubava coco e subia ligeiro. É. Eu vi elas, eu tô aqui. Tá aqui, tá aqui. Olha pra onde ficando aí. Peraí, ó. Ele tá falando aquele lugar.
Olha a resposta, acredita que consegue. Já descobriu a mulher, não? Vai, pode parar. Pode parar. Pode parar. Aqui já foi, Roxinho trocou. Pensei que a bomba era lá embaixo.
Embaixo é a válvula, né? Porque o bicho só tá com dois cantos, tem que ficar com três, né? É. Pronto, vamos tirar aqui? Pera aí. Tem que segurar com a outra chave. Tem água nessa caixa, papai? Tá aqui. Tá lá, lá, depois. Tem um pouco ali. Não, tem um ali. Vamos lá. Vai, carrinho ali. Então vai, Arnaldo. Vai. Vai, eu tô sem muita mesa puxando. Essa chave ali por aí. É pro escritório os canos, eles arrocham demais. É, eu já tava amassando nele. Mas pra que é isso, né? Não tem necessidade de uma coisa dessa, né? Correu de desadaria. Uma rosca desse tanto aí. Eu digo, encostou pra... Não tem rosca, uma rosca que encostou, você arrochar pra onde que não tem mais rosca. É. Né? Aí ele ferrou já e dá uma gota. Você apertou o parafuso, encostou a roça, pronto. Aqui tem uma lona chorinha. Vai, você tem muita água aí, agora. Ou sai daí que eu seguro, vai comer lá a tua roupa, eu já estou aqui nesse. Com roupa nela minha. Bota a mão na água, tá aí. Tem que subir aqui mais ela, cara. Tô com a mão na água? Não, eu estou secando ela, peraí. Bora, o petróleo. É o petróleo. Foi bem que queria tomar banho, né, Antônio? É, tem que subir. Antônio, não passar sem Antônio Rebo mais nunca, não. Diz aí o que eu faço. É, né? Tá amarelinho. Eu sempre passo ali também. Eu vou é, também. Quando deu aquela chuva gangue. Estou no assunto São Vicente, nós viemos por lá. Quando foi, aí passamos lá dentro. Eu passar ali só quando a gente não vai, não gosto de passar ali. É, eu fui só para olhar, como que a mão tinha passado ali, não sei como está. Derrubaram aquele primeiro gato com o caixinha, mas... Olha o que você aí. Esse gato. Segura aí, deixa eu puxar. Tem que roubar, baixar a chave para cima e para baixo, senão ela roda. Não é assim não? É, é puxando, né? Peraí, não, é porque... Puxando demais aqui, tá? A tua, Van, também, ó. Tu baixa ela assim. Peraí, passa aí. Tá tirando, né? Tá nada, tá. Puxa esse cano. Mas, tem que a gente que abre ela. Olha a cabeça, cara. Olha a cabeça. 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 Olha a Eu não sei, mas pra que danado isso? Uma enrosca desse acho que tamanho. Dá pra dar entrada de ar, né? Poxa. Aqui, né? É. Lá pra cá, tá? O contrário. Você segura o contrário, tá? É, mas é que ele pode dar. Agora foi. Já está no lugar. Vê se a sola ainda presta, né? Pode ter virado a sola lá, tipo isso, né? Olha, caiu o grupo demais esse cano já, nós só botamos um tinha ali todo pipocado, porque ele não fez rosca nesse dali que não tinha que ter. Não tinha que ir lá, ele já veio com a sola. O menino botou lá em breve.